para o programa de hoje, como temos problemáticas e metodologias, um slot de problemáticas e outro de metodologias, efetivamente, mas uma vez que estamos um bocadinho adiantados na hora e alguns colegas vão ter que sair, vamos alterar um bocadinho a sequência daquilo que vos foi enviado e, portanto, começar com a parte da geografia. Antes de mais, eu queria agradecer, obviamente, aos meus colegas do departamento, mas agradecer aos nossos convidados, nomeadamente ao professor Rui Julião, de Geografia, que nos vai apresentar aqui, que é especialista em Sistemas de Informação Geográfica, ao doutor João Marques, porque tem uma empresa que faz, no fundo, levantamentos sobre património arqueológico, não só, mas também sobre património arqueológico que nós usamos para análises de caráter arqueológico. E, portanto, agradecer-vos imenso esta partilha que vão fazer connosco. E depois, já adiantadamente, agradecer também ao professor Ricardo Costeiro da Silva, que veio de Coimbra de propósito para falar sobre a arqueologia urbana de Coimbra, e à professora Francisca Alves Cardoso, que nos vem falar sobre ossos, sobre seres humanos e aquilo que nós fazemos e que é possível fazermos com a análise da antropologia ou da bioantropologia. Portanto, sem mais delongas, pedia então ao professor Rui Julião que nos viesse falar então sobre sistemas de informação geográfica e agradecer muito esta disponibilidade. Muito obrigado. Se calhar vou partilhar a apresentação com os colegas que estão em casa, para poderem ver. Ok, boa tarde. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui. Portanto, como foi dito, sou geógrafo de formação, portanto, a falar com uma plateia de arqueólogos, portanto, é, digamos, uma experiência nova, mas temos muito em comum, aliás, por aquilo que foi dito, questões relacionadas com a identidade do território, obviamente, faz parte desse processo, e nós temos todo o gosto e gostamos muito de colaborar com os nossos colegas, porque a geografia é intrinsecamente interdisciplinar, portanto, e nós cultivamos muito essa interdisciplinaridade no contexto da geografia e acho que é uma excelente oportunidade que nos foi dada, portanto, eu só espero corresponder e poder trazer aqui também uma visão um pouco diferente daquilo que é o que se faz habitualmente no contexto da geografia, portanto, quer eu, quer o João, depois eu não sabia do alinhamento, nem sabia que o João ia estar aqui, portanto, o João vem de certa forma ilustrar aquilo que eu vou tentar um pouco sintetizar, o que foi dito foi e o que foi pedido foi. Então, diga-nos lá mais ou menos como é que se faz em termos do contexto das ferramentas que podem utilizar, o que é que se passa. Portanto, eu lembrei-me que tinham, digamos, um conjunto de ideias alinhavadas sobre a utilização das tecnologias na gestão territorial, na gestão do território, portanto, e é um pouco uma visão rápida que eu vou dar no sentido também de ilustrar o que quer dizer. Espero que isto funcione. Ok. Em primeiro lugar, começa tudo aqui com este gráfico que eu costumo utilizar e que ilustra bem o que aconteceu. Obviamente não é tão relevante no contexto de, também é relevante no contexto da arqueologia, obviamente, mas o que se passa é que, basicamente, nestes últimos 50 anos, a população mundial mais se duplicou. E neste momento estamos com um problema grave também de concentração dessa população em áreas urbanas. Portanto, isto tem-nos gerado, do ponto de vista da gestão territorial para a qual a geografia tem vindo crescentemente a estar envolvida de forma muito ativa,
tem gerado problemas diversos ao nível das estruturas territoriais que são criadas, da sua complexidade, dos conflitos que estão latentes, e às vezes são latentes, são completamente evidentes, das questões relacionadas com problemas de lapidação de recursos naturais, com problemas relacionados da exposição de nós próprios a perigos que desnecessariamente, com a sugestão também à ação de fenómenos climáticos extremos que têm sido agravados nesses últimos tempos. Portanto, são tudo preocupações que nós temos e não é apenas, digamos que, territórios distantes. Se nós olharmos aqui também para alguns territórios que estão mais próximos da nossa realidade, por exemplo, a Baixa de Lisboa, ou a Serra d'Água na Madeira, ou nos arredores de Guimarães, o conjunto de empreendimento ainda por estrear, com um movimento de massa que quase por pouco não destruiu os prédios. Há um conjunto de situações, para nós geógrafos ligados à gestão do território, e o curso de Geografia das Escolas de Ciências Sociais e Humanas é muito ligado à geografia operacional, muito ligado à intervenção no território, são questões que nos preocupam substancialmente a nós todos. Então, basicamente, o ciclo é um ciclo, será provavelmente muito comum à vossa área de trabalho, ou seja, estamos a pensar em perceber o que é que se passa, portanto temos que ter ferramentas que nos permitam adquirir e representar uma realidade física que vamos estudar, temos que analisar, temos que tomar decisões sobre essa realidade, mas temos que ter a capacidade de intervir e também de comunicar. E é aqui neste conjunto, neste ciclo, que vamos ter ao nosso dispor várias ferramentas de trabalho e que são úteis para a intervenção operacional do geólogo. Portanto, precisamos basicamente ter ferramentas relacionadas com dados, temos conjuntos de recursos tecnológicos muito diversificados e, basicamente, procuramos construir soluções. Soluções operacionais de resposta a situações reais. Portanto, isto vem desde o velho tempo do olho da geografia, mandado desenhado pelo professor Orlando Ribeiro na Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, para relembrar que o território não é apenas para olhar e para ver. O território tem que ser lido, tem que ser interpretado, tem que ser, digamos, entre aspas, digerido, para podermos então poder atuar sobre ele. E essa capacidade que hoje em dia nós temos de uma forma diferente, não através apenas da observação direta do terreno, mas também de um conjunto de mecanismos. E logo à partida temos a questão dos dados. Aqui hoje em dia, cada vez mais, nós conseguimos ter dados sobre as realidades que trabalhamos. Aliás, os exemplos que o João vai trazer a seguir são exemplos extremamente interessantes para a vossa área de atuação. Portanto, temos dados cada vez mais atuais, temos, obviamente, relativamente aos dados, temos uma situação que tem que mudar e que muda, felizmente, cada vez mais, a possibilidade de nós termos de aceder aos dados, não através de processos físicos de enviar os dados por favor, ou então descarrega aí, não. Temos os dados que hoje em dia nos são, nos chegam, e podemos trabalhar com eles através de uma infraestrutura, de uma infraestrutura de dados, digamos, na nuvem, e nós temos cada vez mais aplicações do nosso trabalho de forma materializado, portanto, apenas de um browser para poder trabalhar e aceder a um monte de informações, fazer pesquisas, fazer análises e depois comunicar também esses elementos, que são um novo paradigma de trabalho. Ou seja, já não existe o meu computador com os dados, existe sim um ambiente nuvem onde nós trabalhamos, que habitualmente é designado por nós como as infraestruturas de dados espaciais. Portanto, é um elemento importante que está a vir a ser consolidado, inclusive houve uma aprovação de uma diretiva europeia, a diretiva Inspire, que cria a infraestrutura europeia de dados espaciais, para as quais todos os Estados-membros estão a contribuir, Portugal entre eles, portanto, toda a administração pública portuguesa, ou seja, todos os dados são produzidos no contexto da administração pública, são dados que têm que ser publicados e disponibilizados, no geral, através de um padrão, que são os padrões que foram publicados através das diretivas europeias. Mas tudo isto começa não há muito tempo. Não há muito tempo. Portanto, ou seja, em 2005 aparece esta interface. Em 2005 aparece esta interface, que é a primeira interface do Google Earth, que veio, de certa forma, para nós, ajudar-nos muito, revolucionou a forma como o cidadão comum olha para o território. Até esta data, muito poucas pessoas tinham a capacidade de pegar uma fotografia aérea, observar o território no ar, ter a capacidade de manipular e ver diferentes perspectivas. Se em 2005, com o aparecimento desta tecnologia, que na verdade foi inventada pela Google, foi inventada por uma outra empresa que foi comprada pela Google,
desta data e a disseminou. Portanto, esta evolução tecnológica permitiu o surgimento de um conjunto de outras aplicações que nos levam ao mundo de hoje, onde tudo está, de certa forma, georreferenciado e analisado. Então, nós temos recursos tecnológicos para tudo. Ou seja, há soluções tecnológicas, temos instrumentos de tecnologia de informações gráficas de uso individual, com diferentes tipos de aplicações, diferentes tipos de simulações. A situação que o João vai ilustrar ainda é um passado mais recente do que a utilização destes dados Google Earth. Temos todos estes ambientes que criam um ecossistema, digamos assim, de gestão e de aplicação dos dados gráficos, extremamente interessante. Para nós, que trabalhamos nesta área, é extremamente aliciante, porque estamos constantemente a ser desafiados por novas oportunidades que vão aparecer. Mas, ao abrir este universo a todos e permitir que o cidadão se sinta, digamos assim, capaz de ver os territórios, capaz, inclusive, de contribuir com dados, surge um termo que é o termo de informações geográficas voluntárias, que, na realidade, em alguns casos, é informação geográfica involuntária, ou que nós somos, digamos assim, contribuintes para ela mesma. Ou seja, seja através de movimentos organizados e voluntários conscientes em que eu vou carregar dados, e há muitos exemplos desses projetos, seja através dos dados anonimizados que nos são, entre aspas, retirados pela utilização dos nossos projetos, dos nossos telemóveis ou de outros dispositivos que tiveram por estar ligados à internet. Há um artigo muito interessante do professor Michael Machado, em 2007, que, digamos, que cria este termo e desenvolve este conceito de que os cidadãos, através das tecnologias que dispõem, e que basicamente são tecnologias que hoje em dia conjugam duas coisas, a conectividade, ou seja, conseguimos estar permanentemente conectados, e a localização, seja a localização dada pelo GPS dos nossos telefones, seja a localização ela própria por efeitos de triangulação da localização do nosso telefone através dos operadores. No espaço urbano pode dar uma decisão na ordem dos 5 metros, portanto, que é muito razoável para diferentes implicações. E ele diz que os cidadãos podem se transformar em sensores. E é isso que tem que cada vez mais vir a verificar através de uma multiplicidade de aplicações que exploram esta vontade do cidadão de contribuir. Seja contribuir através de impressões, seja contribuir através da construção da representação da realidade. Se está aqui é o imagem do OpenStreetMap, que acaba por ser o projeto mais conhecido a nível global, o mapa colaborativo. Este mapa, obviamente, teve muitas doações de entidades públicas, mas ele é construído colaborativamente pelas pessoas que se organizam, que têm uma formação básica e que vão georreferenciando os elementos que vêm no território. Aliás, se nós consultarmos o OpenStreetMap, vamos encontrar informação muito mais detalhada e mais atual do que em qualquer cartografia oficial. Depois temos, obviamente, a que balancear os conflitos que existem entre o dado oficial, que está devidamente certificado, que é um método de trabalho aprovado e sancionado, ou uma participação colaborativa, que não sabemos provavelmente quem construiu, qual o rigor que está associado. Mas é importante. E a partir daí, começam a aparecer muitas outras aplicações. Muitas outras aplicações de âmbito global em que conseguimos nós próprios explorar o interesse do cidadão. Por exemplo, no canto inferior direito, temos um exemplo de um estudo que foi feito na Austrália, de visitação de um parque natural. Ou seja, e através, basicamente, dos centros das fotografias publicados no CIRC, que é uma base de dados de fotografias para qual foi contribuído, é possível perceber qual é que era o padrão de visitação de uma determinada área, percebendo onde é que as pessoas se motorizavam mais, quais é que eram as áreas que fotografavam mais, de onde, qual era o ano que fotografavam, isto porque não era feita análise de conteúdo das imagens, mas sabia-se onde é que as pessoas fotografavam, para onde é que estavam orientadas quando fotografavam, e a partir daí conseguimos perceber quais é que eram os pontos mais procurados pelas pessoas a nível de visitação. Nós fizemos também alguns trabalhos deste nível, mas em áreas naturais, mas foi com a instalação de computadores, para conseguir perceber como é que as pessoas se deslocam dentro das áreas naturais. Temos aqui do lado direito, por exemplo, um mapa de uma aplicação onde são registradas os seus treinos de corrida, etc., que é o Strava, que é uma aplicação muito conhecida e muito comum, e que este mapa, que é o que se chama tecnicamente o heat map, o mapa de calor,
mostra a intensidade da presença nos espaços, foi muito polémico quando surgiu pela primeira vez, porque no meio do nada, no meio de área deserta no Médio Oriente, apareciam ilhas de calor, basicamente pontos de onde haviam vários registros estranhos ao poder. Basicamente eram bases militares que não eram conhecidas, mas que pelo facto dos militares treinarem com os seus relógios, acabavam por estar a divulgar algo que seria secreto à partida. Portanto, foi bastante polémica este mapa quando apareceu pela primeira vez. Mas, basicamente, as tecnologias não nos inventam soluções. As tecnologias não nos inventam soluções. Porque, apesar de nós olharmos para a tecnologia com fascínio e de muitas vezes de ser interessante trabalhar com elas, elas não nos inventam soluções. E aqui temos dois exemplos de trabalhos realizados num período pré tecnologia de hoje e que precisamente revelam isso. Portanto, do lado esquerdo, aliás, temos um mapa feito por um médico chamado John Snow. Portanto, que é este mapa está em todas as aulas do primeiro ano da disciplina de Ciências e Informações Gráficas, que é obrigatório. É um mapa que joga com análise de proximidade. Portanto, faz uma análise de proximidade. O John Snow era médico, detectou um surto de cólera no centro de Londres e basicamente o que é que ele se lembrou? Georreferenciar a localização dos doentes que estavam a morrer com cólera, numa camada dos dados, e colocar uma outra camada de dados, digamos aqui, nós falamos em camada, porque trabalhamos hoje em dia com tecnologia, mas é tudo o mesmo mapa, colocou com outro símbolo no mesmo mapa as bombas onde a população se abastecia de água. Portanto, para perceber onde é que estava o problema de foco da contaminação da população. Portanto, foi assim que eu consegui centrar o sistema. Portanto, a análise de proximidade é algo que hoje em dia é muito comum. Aquela questão dos hotspots que nós estamos a ver, basicamente baseia-se neste tipo de interpretação do território. E, do outro lado, temos um mapa feito por um arquiteto paisagista, o Ian McCarr. Ian McCarr era arquiteto paisagista, tem um livro muito interessante chamado Design with Nature, onde ele desenvolveu uma metodologia de estudo de aptidão do território para a implementação de projetos. Portanto, ele descobria quais eram os fatores mais relevantes para desenvolver o seu projeto, isolava-os em camadas, e depois se mergulha todos até ter um mapa simples de quais eram as áreas com maior aptidão para o desenvolvimento do projeto através da colocação desses fatores. É aqui que nós hoje em dia falamos muito em termos técnicos das nossas linguagens, numa análise de fazer um overlay, fazer basicamente uma sobreposição cartográfica. Portanto, nós utilizamos muitas vezes recursos metodológicos que vêm de trás. A tecnologia vem a personalizar o trabalho, dá-nos a capacidade de desenvolver soluções mais ágeis e de manipulação de mais dados, o que é relevante para a pesquisa, e é isso que nós procuramos fazer neste caso concreto. Estão aqui alguns exemplos que nada têm a ver com a arqueologia, portanto, nós não fazemos investigação nessa área, mas temos aqui alguns exemplos de trabalhos que fazemos no SIX Nova, que é uma unidade de investigação da Nova CSH, em que, por exemplo, temos aqui a análise do potencial solar dos telhados dos edifícios em Lisboa. Temos uma metodologia de análise para efeitos de testes e trabalhos que fizemos no bairro de Alvalade. Portanto, foi perceber que, basicamente, com base num levantamento de unidade, uma tecnologia que nos permite ter uma grande precisão de ao nível do terreno, perceber qual é que é a orientação dos telhados, perceber qual é que é depois também o tipo de cultura que existiu, etc. Até chegamos a uma carta síntese que nos diz quais são os locais com o melhor potencial para instalar painéis de tratamento solar nos telhados dos edifícios. Ou, numa perspectiva mais regional, um estudo que nós fizemos também e está desenvolvido de aproveitamento do potencial hídrico solar e eólico na região sul do país, portanto, depois de vários fatores, aqui uma análise, obviamente, mais macro do território, os ciclos mesmos, ou fazer também, na perspectiva de tentar contribuir para o conhecimento de soluções para a cidade, a possibilidade de aproveitamento das coberturas para superfícies verdes, ter coberturas verdes para o topo dos edifícios, é algo que também fizemos com os membros médicos do grupo, ou algo que também fizemos foi um estudo de medição do impacto em termos de conforto térmico, conforto urbano, pela alteração do padrão, neste caso, pelas obras que houve no início da vida da República, entre o Saldanha e em direção ao Campo Pequeno. Portanto, pelo facto de se mudar, quais é que são as variações que há ao nível do conforto
técnica, é interessante perceber que, à partida, consegue-se verificar que, mais que a temperatura medular iria estar mais baixa, que a umidade relativa seria um pouco superior, e, inclusive, isso permitiria ter também a redução de vento, portanto, iria dar uma percepção, a redução do maior conforto naquele local que foi pela mudança, digamos assim, do layout da via. Outro tipo de trabalho, que já não são agora do nosso grupo, mas era da Direção-Geral da Administração Interna, apoia a intervenção policial, que é basicamente talvez método dos hotspots, percebendo onde é que há uma incidência maior criminalidade, percebendo onde é que eu tenho os meios colocados e como é que os posso reorganizar para responder àquilo que são as solicitações do território. Ou uma perspectiva também de âmbito nacional, que foi uma altura em que, pelo menos, eu estive num órgão que decidiu a Direção-Geral do Território, que é o Instituto Geográfico Português. Fizemos um trabalho de âmbito nacional a nível da cartografia de perigosidade de incêndio florestal, portanto, onde fizemos isso, uma carta síntese para o país inteiro, e também fizemos uma carta dos tempos de resposta das corporações de bombeiros, onde são análises que podem fazer com alguma facilidade. Explorar algo que tem vindo a ser cada vez mais trabalhado, a dinâmica, a análise dinâmica, que neste caso é uma simulação, eu vou agora passar aqui o vídeo, mas é uma simulação da colocação de uma antena de uma eólica numa área construída e perceber qual é que é o impacto em tempo real que essa antena vai colocar. Isto é muito utilizado nas sessões de participação pública, ou aquilo que chama-se uma lógica do serious gaming, cada vez mais se fala neste domínio da gamificação, portanto, através dos jogos, tentar envolver a população, tentar envolver as diferentes perspectivas que há sobre o território para tomar decisões que sejam mais consensuais e mais facilmente operacionalizáveis. E este é um exemplo onde foi feito com umas eólicas que foi feito na Holanda. Ou então aqui também em Lisboa, foi feito também no âmbito do nosso doutoramento do Estado Territorial, uma exploração do património construído e ver como é que eu posso interagir com esse património, neste caso da República de Lisboa, com uma aplicação que conjugava os mapas analógicos com os elementos digitais, portanto, foi um exemplo que foi feito com o nosso grupo. E cada vez mais nós vamos ter, e isso é importante para a lógica de âmbito nacional, vamos ter os municípios a divulgar e a abrir os seus sistemas de informação. E os dados que existem em outros municípios são para nós muito abundantes, porque basicamente têm dados muito mais simples sobre o território. E cada vez mais os municípios têm vindo a abrir dados através da criação de portais com mapas interativos e cada vez mais também há a possibilidade de descarregar esses dados para poderem ser trabalhados. Portanto, isso também na lógica das cidades inteligentes. Eu não gosto muito da lógica das smart cities, que é muito falada. Eu acho que nós temos que falar do território inteligente. Tanto é inteligente da cidade como é inteligente do território rural. E, aliás, o João, não sei se trabalhou nessa área ou não, mas há muito bons exemplos da agricultura de precisão, onde a inteligência e a utilização da tecnologia é muito mais intensiva, às vezes, do que ter o próprio espaço urbano. E há exemplos muito interessantes, inclusive em Portugal. Portanto, cada vez mais se fala neste ambiente de cidades inteligentes, em que nós conjugamos os sensores, com as pessoas que têm tecnologia, com a conectividade entre todos, para criar, sobretudo, elementos que apoiem a decisão. Portanto, isso é o fundamental. Portanto, mas eu ia tentar sintetizar aqui, até para ser rápido e tentar recuperar ao longo do tempo, sintetizar de uma forma muito simples. Mas, basicamente, nós estamos num iceberg. E temos uma parte muito pequenina de onde todos os icebergs, cuja parte que está imersa, que é muito maior da superfície imersa, onde nós temos acesso a dados, conjuntos de dados, mas existe uma estrutura muito maior de dados por baixo da superfície da água que nós não conseguimos ver e que às vezes não conseguimos aceder e explorar. É por isso que tem havido um investimento muito forte ao nível das infraestruturas de dados especiais, para dar a conhecer o que é feito, para permitir que nós acedemos a dados. Eu convido-vos a visitar o Sistema Nacional de Informação Geográfica. Existe o Sistema Nacional de Informação Geográfica, que é uma infraestrutura de dados especiais de âmbito nacional, que tem muitos dados abertos cada vez mais, e cada vez mais tudo que é produzido no contexto da administração pública está a ser disponibilizado ao nível do Sistema Nacional de Informação Geográfica. Nós temos
soluções que são adaptáveis e ágeis. Nós temos cada vez mais soluções onde a interface de utilização está quase desmaterializada. As pessoas não sabem como manipular dados gráficos, não sabem manipular o sistema de informações gráficas, estão a trabalhar com sistemas onde a interface não é nada mais nada menos do que o nosso console, uma superfície de vidro, algum instrumento manipular essas tecnologias. Cada vez mais temos dados abertos. Há uma aposta muito forte em ciência dos dados abertos para nos permitir aceder e construir cada vez mais os verbos com conhecimento constante sobre a realidade. Portanto, para além dos dados abertos, há cada vez mais a questão do crowdsourcing, cada vez mais os cidadãos estão a participar da construção desses mesmos dados. Temos as tais infraestruturas robustas, ao nível da gestão, inclusive, temos as questões de infraestruturas de integração, os centros de controle das cidades, os dashboards de apoio à decisão. Existem. Temos, obviamente, aqui os tais problemas que há pouco refleti sobre o que eu referi. Temos dados de múltiplas fontes que temos que usar e compatibilizar para promover as nossas análises e isso, por vezes, tem problemas. Tem problemas ao nível de serem dados oficiais e dados geográficos voluntários. Tem problemas ao nível da precisão de ver os dados, seja precisão posicional, seja precisão temporal. Portanto, é algo que nós temos que ver. Estamos a ser confrontados também com situações relacionadas com constrangimentos por via da proteção dos dados pessoais, que existem e que muitas vezes limitam também algumas explorações, e também a proteção de dados sensíveis, portanto, dados que muitas vezes não se querem que se tornem públicos, embora não sejam dados pessoais. Temos também questões relacionadas com um certo desequilíbrio geográfico e social, ou seja, quando nós montamos este tipo de soluções, este tipo de tecnologias, muitas vezes, de participação pública, estamos cientes que nem toda a população, nem todos os territórios vão ter a mesma capacidade de poder utilizar essas tecnologias e contribuir. Ou seja, a participação tem que ser depois devidamente ponderada para perceber se efetivamente estão contempladas todas as perspectivas que pode haver sobre o território. Portanto, eu terminava este flash assim, muito rápido, até porque sei que o João Barbeiro melhor aquilo que eu disse, dizendo que hoje em dia baseia-se tudo na lógica do inteligente, não é? Portanto, eu deixo só para a vossa reflexão a imagem de que somos assim tão inteligentes, ou seja, a cooperação e a colaboração têm que existir necessariamente. Portanto, esse é, e daí também reforço o agradecimento que foi feito, porque sendo da mesma escola, quase que às vezes não nos conhecemos e não falamos. Portanto, e é importante ter esta possibilidade depois de cruzar. Entre nós que somos colegas de interesse sobre o território. Há inclusive determinadas perspectivas, mas o nosso interesse acaba também por ser o território. Muito obrigado a todos. Gostei muito de estar aqui com esta oportunidade de falar convosco. Depois, se quiserem, posso pôr um PDF para distribuir.